Ai, ai. Deixa eu comer meu biscoitinho. Olá, galera. Será que essa é a primeira derrota de hoje? Por enquanto, é safe. Bora farmar. Meu Deus do céu. Eita, Ju, caiu um pouquinho aqui, viu? Já pensou se ele tivesse aqui ainda? Cara, eu vacilei. Eu não quis usar o ultimate, galera, porque eu achei que dava pra matar ele só com um ataque básico, tá ligado? O cara foi lá e fugiu, velho. Não vou cometer esse erro de novo na Croft, velho. Não dá não pra perdoar, tem que usar o que tiver. Cara, eu tomei muito controle ali. Vai, Théo, agressivo aqui. Agressivo, agressivo, você pega triple kill. Vai, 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 que você pega triple kill. Eita, que ficou agoniado. Bateu uma testa na parede até o Anas. Aí ficou na ganância agora. Na Croft vai pegar o blue dele, cara. Eu vou lá roubar. E eu vou lá. Se lascou ali. Foi tentar ajudar, se lascou de vez. Vai, Théo, vai, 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 Théo, vai, Théo. Leva a torre, filho, torre. Torre, torre, oportunidade pra torre. Torre, pelo amor de Deus, eu morri à toa, foi. Meu Deus do céu, qual é o problema de derrubar uma torre, cara? Dois ataques, velho. Foca a torre, meu amigo. Ah, não vou pegar dragão agora não, galera, nem ferrando. Morri, a primeira morri pra pegar o dragão, garantir nosso dragão. Essa aqui eu morri pra gente levar essa torre. E o cara não dá os dois últimos ataques pra levar a torre, cara. Simplesmente ele deixou pra lá. Eu vou farmar, cara. Agora chega de me sacrificar, cara. Bora matar. Tentar matar esse mago aqui primeiro. Tem blue aqui deles, hein? Counter é sempre bom. Torre também é sempre excelente. Mas dessa vez não deu pra levar. Vou tentar, cara. Chegar lá. Não vai dar tempo de chegar não, velho. Roubou. Roubou, velho. Não deu tempo de chegar não, velho. Forçar a torre. Foi um erro forçar aquela torre agora. Era pra ir dragão mesmo. Foi um erro, galera. Foi um erro. Peraí, deixa eu fazer a transição aqui de tela. What? What the fuck? Don't you know?
Ignis aqui embaixo. E pela frente, pela frente, pela frente, pela frente. Pronto, falei que ia parar de morrer. Já virei o frag, tá 0-2. Vazei, pai. Pra não arriscar morrer, deixei aqui pros outros. Nada, ficou pra mim mesmo. Ah, não matei, cara. Matei, matei, matei. Boa. Joguei bem. Morri, mas levei 2. Essa Wisp agora viva aí foi foda, hein, velho. Wisp na craft. Morri, mas levei 2, velho. Foi boa a jogada. Boa visão, Theo. O Dragon já tava resetando ali. Espero que tenha blue, cara. Boa! Eu não queria ultar pra farmar, velho. Por isso que eu não peguei o Blue ali. Droga! Torre, torre, Théo. Torre, Théo. Como meu Deus, como ela pensa pra levar uma torre? Fica sambando, velho. Ela fica sambando. Bora adiantar o passe que o pó tá comendo. Raid já foi base, eu não vou não. Caiu o jogo, meu Deus. Não disse que minha internet caiu, velho. E aí, galera, bateu o Neymar aí? Vamos atacar aqui, Théo. Ataca aqui, Théo. Aqui, vai, vem aqui, velho. Vambora farmar que ainda falta mais um item. Diga aí, caiu ou não caiu? Parece minha net, diga aí, cara. Ficou zoadão agora. Bora, bora, quero ficar full build, parceiro. E aí, pelo top ou aqui em cima? Até o Anas não quer forçar a torre com a gente, velho. Ela tá muito recuada. Véio. Agora demônio, mas não tem problema. Caramba. Foi boa, foi boa. A briga foi boa. Vai, vai, então. Vai, então. Agressiva, agressiva. É sua hora de brilhar. Você tá com a joia, filha. Vai, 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 vai. Agressiva. Boa, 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 boa. Agora leva o jogo também, né, filho? Se você quer bater nos caras... Aê, boa, boa. Foca no objetivo. Qual é o objetivo? Aqui é os caras. GG, galera. Até pra gente parecer que ia dar ruim, deu bom. Eu não fui MVP, então... Nada de usar aquela parada. Quer dizer, eu acho que não fui, né? Pode até ter sido, não sei. Eu não vi quem tava carregando. Tinha alguém matando muito.
Ah, foi não. Eu não cliquei lá na parada pra usar. E me assustei. Foi até o Anderson.